É, jovem, para mim o Atari vai ser sempre o videogame preferido. Primeiro porque foi meu primeiro videogame que eu gostei. Me deram o Odyssey, eu odiei. O Intellivision eu joguei, não me cativou. O ColecoVision, mesma coisa. Agora o Atari não. O Atari tinha toda uma infraestrutura, meu jovem, tinha todo o um entendimento do que era o universo dos jogos ali e para o futuro. Que é um exemplo? Olha só a saga de Star Wars representada no Atari 2600. Teve todo tipo de visão de jogo, inclusive alguns que foram pegos da ideia do arcade original. Os caras fizeram o Star Wars, fizeram o Retorno de Jedi, fizeram o arcade game, fizeram o jogo que você desafia a Estrela da Morte. Ou seja, os temas do Atari do Star Wars foram bem tratados no Atari 2600, meu jovem. É, jovem, pensou que eu esqueci desse, né? O joguinho dos Ewoks. Não, não esqueci não. Mas também não vou falar nada dessa porcaria. Até a próxima.